Bom, o presidente Jair Bolsonaro aceitou o convite para ir à Fiesp no dia 11 de agosto. O presidente deve participar do ciclo de encontros da entidade com os candidatos à presidência da República. A data marcará o lançamento em São Paulo de dois manifestos em defesa da democracia. Um dos documentos é encabeçado justamente pela própria Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, Diogo Schelp. Existe uma coincidência nessa visita do presidente à Fiesp em 11 de agosto, coincidindo com a entrega dessas cartas. A propósito também, o presidente, segundo pesquisas, tem bom desempenho na intenção de votos aqui em São Paulo? Pois é, Adriano, o presidente tem bom desempenho, principalmente entre empresários, né? O desempenho do presidente entre empresários é significativo, proporcionalmente, em relação a Lula, o que, obviamente, não garante uma eleição. Agora, no caso dessa visita à Fiesp, é importante, outros presidenciáveis também fizeram e farão essa visita. É importante ressaltar isso, que foi dito na reportagem, que a Fiesp também tem o seu próprio manifesto em defesa da democracia. Então, com certeza, a presença dele lá pode ajudar a reforçar esse compromisso. Seria importante ter do presidente e de todos os outros pré-candidatos à presidência da República esse compromisso com a democracia, com respeito ao resultado das urnas. O Roberto Mota, e essa possibilidade também dele assinar um manifesto na Fiesp? Olha, em relação a essa questão de manifesto, eu quero lembrar aqui que é importante não só assinar manifesto, dar declarações bonitas, usar frases, né, pomposas, mas também com as ações de cada um, demonstrar respeito pela democracia. O grande inimigo da democracia hoje no Brasil é o ativismo judicial. Nós acabamos de ver uma notícia em que a Procuradoria-Geral da República declara que o ministro do STF está invadindo as atribuições de outro poder. Isso é uma ameaça à democracia. Seria interessante ouvir o que esses signatários desse manifesto têm a dizer sobre isso. É importante lembrar também que tem um outro manifesto circulando, o manifesto dos advogados de direita, que já tem 705 mil assinaturas. Então, quando a gente defende pluralidade, diversidade de opiniões, é preciso a gente reconhecer que existem várias vozes demonstrando respeito à democracia. Diogo, essa é uma novidade nesse ano eleitoral aqui no nosso país, essa troca de cartas se referindo à democracia. Como andam esses manifestos? As assinaturas vão crescendo? Seria um movimento de esquerda e extrema-direita ou não? Não deveria ser, não é, Adriana? Esse é um compromisso que deveria passar por todo o espectro político, não deveria ser exclusividade de um lado ou de outro, como de fato não é. A gente vê nessas manifestações em favor do processo eleitoral, de confiança no processo eleitoral, vindo de representantes da direita, do centro, da esquerda e assim por diante. Agora, óbvio que se esse assunto está colocado, se há uma preocupação em relação a isso, é porque algo está errado, né? Algum tipo de atitude contrária ou de questionamentos sem embasamento estão acontecendo, que estão levando as pessoas, e intelectuais, juristas, empresários, a tomar uma atitude, a se manifestar a favor da manutenção, né, do respeito à institucionalidade no país. Bom, Roberto Mota, um minutinho para a gente fechar aqui. A discussão em relação à própria Fiesp, quando era presidida por Paulo Scaff, tinha um caráter um pouco mais político, mas agora, com a troca do comando da Fiesp por Josué Gomes, o caráter político diminuiu dessa instituição, dessa entidade, ou não, Mota? É difícil dizer. A gente vive num momento próximo das eleições. O que eu acho importante é sempre lembrar que a defesa da democracia, a defesa das instituições, está principalmente nas ações das pessoas. Quando as pessoas fazem declarações bonitinhas em defesa da democracia, mas se calam diante de prisões ilegais, se calam diante do que é o retorno da censura, se calam diante de situações em que um poder invade o poder do outro. A gente acabou de ver isso nesse jornal várias vezes. Só um exemplo: a questão da comissão criada pelo STF para mediar a discussão
da lei aprovada pelo Congresso sobre os combustíveis. Daqui a pouco o STF vai criar o seu próprio parlamento. Isso é defesa das liberdades? Isso é defesa das instituições? Por que se calam as pessoas diante disso?